Salve, salve, fã da velocidade, ligado com a gente aqui no Pelas Pistas. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. O podcast mais veloz da internet brasileira começa mais uma edição. A partir de agora, vamos falar dos principais assuntos do mundo da velocidade, o mês de maio, com grandes corridas, já o esquenta para as 500 milhas de Indianápolis. No próximo fim de semana teremos o grande prêmio da Emília Romana, lá da Fórmula 1, retorno com Fórmula 2, com Fórmula 3. Muito. Bzz, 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 muito zoom, zoom, zoom sobre carreiras de pilotos, gente que pode ser fritada, gente que pode continuar na categoria. São um dos assuntos que você acompanha a partir de agora. Eu sou o Thiago Alves e estou aqui com a nossa dupla de pilotos. Nelsinho Piquet de volta, Júnior. Bem-vindo de volta ao programa. Tudo certo, Nelsinho? Tudo certo. Não era para estar aqui esse programa, né? Não era para estar aqui? Não. Eu... É, daí ele mudou de ideia. Bem-vindo, Christian. Então, tudo jóia? <laughs> Obrigado. Tudo Saudades ótimo. de você. Ele falou e... que tava <laughs> Mudou de ideia de última hora? Não, cancelaram o treino. E era para estar pra tá empurricado uma hora. Ah, dessa, já treinando. sei o que aconteceu. Foi aquela, foi aquela minha ligação que eu fiz pro o Zé Isso. Oi, tio Zé, tudo bem? Libera ele. Vai treinar outro dia. Não tem problema. Não precisa treinar. Romário dizia que não precisava treinar, né? Então, treinar para quê? Foi isso mesmo? <laughs> não, algum problema da pista lá. Não sei. É... Enfim, foi. Que já estava é? soltando o asfalto da pista? Não, lá não. não <laughs> sei lá. Tem pouco espaço empurricar, né? É. <laughs> Não sei o que foi. sei que me ligaram na, na sexta, né, que eu te avisei. Isso. Falaram, ó, não vai precisar mais vir, aí cancelaram tudo. Anyway, tamo aqui. Bora! Bom, você tá aqui, só que o, o, o teu troféu da Porsche, onde é que tá? Ah, eu dei pra um patrocinador nosso. Pô, mas entregaram na hora? O... Ah, o meu sim, o né? O seu sim. Sim. Não é igual o Cris, né? O Cris não tem moral lá. É impressão, o Christian então... chegou o quê? Chegou... Virou o ano, não virou, Cal? Virou o ano o troféu do Christian. <laughs> Engraçado ver com outro nome, inclusive, no troféu do Christian lá, mas veio Etapa Tarumã, não sei o quê, ele correu Interlagos. Não deu nem <laughs> três minutos de programa, já tá todo mundo me fritando, né? Então. E olha que falando em fritação, vai ter um assunto sobre fritadas aqui no programa de hoje. Mas só os recados básicos pra você que nos acompanha aqui no pelas pistas. Se inscreva no nosso canal no YouTube, em todas as plataformas de áudio. Já pode deixar o like no vídeo aqui, Eu fico, o pessoal na nossa primeira exibição fica ali cobrando o like no vídeo. E ó. Novidade, hein? Para quem nos acompanha tanto em plataformas de áudio como também no YouTube, essa semana nós vamos ter um conteúdo extra. Nós vamos ter uma segunda edição do Pelas Pistas, na quinta-feira, 21 horas. 21 horas, Quinta-feira, 21 horas. Um conteúdo extra com histórias sobre a carreira do Nelsinho, do Christian, sobre companheiros de equipe. Então, um conteúdo extra para vocês. Então, vamos trabalhar essa semana, hein, pessoal? É um bônus. É um bônus. Que muita gente, né? Pede, é, pô, vocês podiam fazer mais programas, programa mais longo já tá virando tradição aqui, então muitas coisas estão conteúdo extra essa semana, certo? E daí, é, semana que vem, vai ter o quê? Daqui a pouco a gente fala. Tá bom. Tá bom? Você tá sabendo? Calma, Cris. A, a calma, semana Cris. que vem você não pode faltar. Sabia, Deixa o né? nosso chefe, Thiago. É, tá bom, Você uma... <laughs> sabia que você tem que estar tá aqui a semana que vem, né? Relaxa. É que eu tenho outros trabalhos também, né? Não sou. Não fico em casa. Sei. É, Comendo pipoca e é, é, assistindo é. televisão o dia inteiro. É, brincando, então, in, in, Videogame. Brincando no celular. É, né? Tetris, então. no seu caso. Tá. <laughs> <A gente risos> lembra aqueles <laughs> minigames que tinham 101 jogos é. que eram todos iguais? Ah, na época dele só tinha um. É o Tetris. É o Tetris. Né? Depois que veio com aquele, com vários jogos. Não, o Tetris, ele foi longe demais, né? Na minha época ainda era Combate da Atari. Ó, oh, louco. Então, combate era, era o mais básico de todos. Você Pre... jogou Enduro? Preto e branco, inclusive. O Enduro você <risos> jogou? <risos> O Enduro era do, do, do carrinho sei, não. era? Não, tinha notário. Tinha notário? Ah, eu você joguei também, aquele que só virava para direita, que mudava o dia nada. lá à noite, a neblina. Bora lá então falar dos assuntos da velocidade? Acho que a notícia mais quente dessa semana foi em relação ao Nick DeVries Muitos sites já reportando que o Nick De Vries já tá com o cartão amarelo na, na AlphaTauri Alpha Tauri, depois das primeiras cinco provas do ano, os resultados não entregando. Muita gente dizendo que o Ricardo, o Ricardo foi já para Faenza fazer o assento. O que, que vocês acham disso aí, Cristian? Vamos analisar as corridas, né? A, a, o Tsunoda até agora, ele tem o okay, quê? acho que do, duas vezes que ele pontuou, isso, tem dois, dois décimos, décimos, e deu o resto tudo décimo primeiro, e, e acho que teve uma que ele não terminou. Não, não são cinco provas, três P11 então, e dois P10. Então ele está sempre batendo na porta entre os dez primeiros. Uh, o De Vries, ao contrário daquilo que a gente tinha comentado no nosso programa pré-temporada de Fórmula 1... Todo mundo esperava muito mais dele, principalmente depois da estreia que ele fez em Monza. Ele, ele sentou no carro de Fórmula 1, uh, pontuou em Monza, andou extremamente bem. E eu, eu acho que todo mundo que está aqui sentado nessa mesa, a gente, é, sinceramente, esperava um pouco mais dele. Como não aconteceu e a Red Bull está sempre. Atrás de performance de pilotos, eu não ficaria surpreso se o De Vries não melhorar radicalmente nas próximas três corridas. Uhum. Acho que deram mais três, quatro corridas para ele. Um, eu acho que vão segurar ele até, se, até antes, uh, antes de, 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 de spa, né? Não, pai é quando volta e depois aquela aquela metade isso, da temporada, aquelas férias de verão. Né? Exatamente. Tá. A hora que chegar lá nas férias de verão, se ele não melhorar até lá, daí eu acho que vão vão trocar, vão, vão substituir ele por outro. E para mim, só finalizando para mim, é Nato, eu, eu, se fosse o Helmut Marco, colocaria o Ricardo agora dentro do carro. Agora, agora eu quero dizer, se tiver que substituir ele, eu colocaria ele ao invés de um piloto novo que está subindo para terminar essa temporada para ah. criar, para gerar um pouco de estabilidade lá na Toro Rosso e daí no final do ano a gente vê o que vai fazer sobre as op possíveis opções de substituição do Nick de Vries A gente fala daqui a pouquinho, mas quero saber, saber a sua opinião, Nelson, né, sobre isso. Eu, eu disse assim: eu sei que ele está sob pressão né, eu, quando eu estava na cuida de Miami. O Max até falou que o, o, o de Vries ia ter aquela conversa com tá, o Marco. É... Mas na questão de colocar o, o, o Ricciardo Ricardo, não sei se vão colocar ou não, mas eu, eu discordo porque a gente viu o que que o Ricardo fez nos últimos dois anos, né? Ele alguma coisa ele perdeu, perdeu aquela velocidade, perdeu uhum. o foco, né? Eu até conversei um pouco com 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 Kutres no final de semana lá de Miami e perguntei para ele qual que é a sua opinião, por que que você acha que o com o Ricardo, ele que tá com toda a corrida lá, né, o que, que você acha que o Ricardo perdeu esse, o que, que você acha que houve? Ele falou, cara, eu acho, na minha opinião, ele perdeu o foco, começou a ganhar muito dinheiro, comprou casa em Los Angeles, aí ficou indo para os Estados Unidos, aquilo e tal, ele não ficou aquele, aquele piloto comum europeu que ficava na Europa perto da fábrica, indo toda semana, simulador, isso, aquilo, ele começou a ter muitas distra... distrações, foi perdendo aquele potencial aquele, aquele aqueles últimos décimos dele e a coisa foi, foi piorando aí a cabeça dele realmente foi, foi se perdendo e quando ele viu já era tarde então eu acho que por que que eu sendo dono de equipe colocaria um piloto que a gente sabe que entre colocar um cara que beleza é um cara jovem que deveria deixar ele para Vê se, se aparece alguma coisa. quem a gente conhece esses pilotos. A gente sabe que a, o seu a, o seu potencial de, depende muito da sua cabeça, né? Tipo, você vê aí uma corrida, o Pérez andando de igual, melhor que o Max. Tem final de semana que o Max está destruindo ele, igual o último final de semana. Isso não é... Todo, talento todos tem ali. Agora, você tá com a cabeça 100% bem dentro do carro numa posição dessa, né, igual o Nick DeVries ali, emprego que vai, vai, não vai, sabe? É um, vai ser o futuro da carreira da Fórmula não, não vai? Passa muita coisa na nossa cabeça, quando uhum. a gente tá ali no começo, né, tentando se provar. Cara, se você não tá com a cabeça boa, aquilo pode ser meio segundo, né, de tempo. Pode ser um segundo, sei lá, enfim, pode... Realmente faz uma diferença enorme. Então... Foi o que aconteceu com o Ricardo, não é? Falta de talento não é, mas a, ele começou a ter umas distrações... Aí ele começou a tomar um pouquinho, aí a cabeça começou a afetar, começou a perder confiança. Daqui a pouco era meio segundo que ele perdia por sessão, praticamente, entendeu? É... então, entre colocar um piloto que, né, no passado, igual o Ricciardo, que já perdeu a cabeça, né? Que por qualquer motivo que seja, e um piloto jovem que talvez ainda tenha chance de se acertar e entrar nas pistas europeias, talvez que ele conheça mais, que uhum. ele já fez Fórmula 2, se sente mais confortável. Eu. Sabe, eu não trocaria ele. Lógico, as performances dele não tá sendo nada demais, que a gente sabe que o, o Tsunoda também não é, não é um piloto fenomenal, mas, cara, é, é uma posição difícil. E o próprio Max falou: Poxa, meu, eu não sei se ele falou isso pelo, pelo, pelo Nick ser holandês, uhum. mas a gente estava conversando sobre porque o Max ele tem vontade de ter uma equipe também de GT3, porque ele é muito envolvido com mas uhum. com os jogos nos simuladores, né? Ele tem aquele, aquela equipe que chama Redline, Redline, e ele quer fazer uma equipe Redline de GT3, onde um carro é, são pilotos de simuladores, outro, uhum. e outro carro são pilotos normais. Ele falou, mas e aí um, um dos comentários que ele falou, cara, mas eu não vou fazer igual a Red Bull faz, porque eu entendo que tem pilotos muito bons, só que às vezes tem uma cabeça um pouco mais fraca, se sente pressionado, isso aqui ele não consegue performar. Eu acho que o Nick já provou em várias categorias ser bom, ganhou na Fórmula 2, ganhou na Fórmula E. Fez aquela corrida de Monza, por qualquer motivo ele tava bem. Uhum. A gente não sabe o tanto também que o companheiro dele era fraco ou não, né? O, o, o Latif. O Latifi, que saiu agora. Não, a gente sabe o tanto que ele era fraco. É. <laughs> então. então é... Mas. Então, assim, eu acho que é complicado, cara. Eu já estive nessa posição de estar... Tá... Com outro companheiro muito O meu era o Alonso na uhum. época, né? Que era pior ainda. E era o Bulldog do Flávio, né? O Helmut Marco até é um veinho mais quietão né? dele, nem fala muito alto, que ele não tem nem força para falar muito alto. Mas assim. É, eu, é uma pena, porque é aquela oportunidade, aquele sonho do Nick de, de tá, poder estar tá, tá lá, de poder estar tá no Fórmula 1, mas tá com uma, uma puta pressão nas costas que ele. Tá sentindo, né? Mas vocês acham que, por exemplo, é digno de um cartão amarelo realmente esse desempenho do Nick? Ou o pessoal realmente. Lembrando que também a AlphaTauri não é um. Nossa, um foguete que os caras têm. É, mas Tiago. Mas talvez pra andar no. Uma... Tiago, qualquer, tá. qualquer piloto naquela posição, ele tá se cobrando mais do que tudo. Ele não é que não tá andando porque. ele dormiu mal, porque ele tá cansado, porque uhum. ele tá distraído. Não. Ele tá sob pressão, pressão dele, pressão que ele tá querendo performar. Se vier falar o presidente da empresa, se vier falar o irmão, o pai, a namorada, qualquer coisa, não, não tem diferença nenhuma. Ele sabe que ele tem que performar. Todo piloto quer performar melhor do que o seu companheiro de equipe. Independente de quem vai falar com você ou não. Uhum. Então, eles terem a, a tal conversa do meio do ano, ou chegando perto do meio do ano, não é nem perto do ano, mas ter essa, essa conversa, ó, você tem que uhum. acelerar um pouco mais, vai fazer diferença nenhuma, tipo ele sabe o que ele tem que fazer todos sabem ali, então né, quando quando eles falam né, ah, ele vai levar aquele cartão amarelo aquele puxão de orelha, aquela coisa vai deixar ele mais nervoso ainda vai deixar ele mais preocupado ainda entendeu não vai fazer diferença nenhuma. Bom, quando é que um piloto de Fórmula 1 não fica nervoso, não não fica preocupado? É, é, é sempre. E, então, isso assim, daí é uma pressão constante. É, que você não tem. adianta você ter essa, você ter essa, com você, eu sendo chefe de equipe, eu indo lá e botar ele num, num canto e falar: Ó, oh, não sei o que tá acontecendo, mas você tem que melhorar. Uhum. Eu faz, fazer isso ou não, a única, a única coisa que pode mudar pode piorar ele. Pode deixar ele mais distraído, mais nervoso, mais preocupado tá. e ele vai ser pior ainda. Então. Se eu sou um chefe de equipe, eu quero ferrar aquele piloto, vou lá nele e vou ficar zum, zum, zum no ouvido uhum. dele, ah, ó, se você tomar mais de um décimo no próximo treino, você tá fora. É óbvio que vai mexer com a cabeça do cara, entendeu? Uhum. É... Enfim, então, sei lá, vamos ver, eu, eu espero que esse meio do ano ele consiga clarear a cabeça dele, ele não é um piloto tão jovem também, né? Ele é, ele tem uns... 28 anos. É. Então, talvez um pilotão um pouco mais maduro já tá recebendo... Ele chegou na Fórmula 1 mais tarde. É. Todos os outros jovenzinhos chegaram na Fórmula 1 bem mais cedo, com 20, 21, é. alguns até menos, então, até mesmo com, com me, menos, mas ele acabou entrando na Fórmula 1 mais tarde que os outros. Você, ele, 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 ele tem bastante experiência É, você lidar com esse tipo de pressão com 20 anos ou com 28, é bem diferente, uhum. entendeu? Porém, mesmo assim, você sempre vai entrar no carro, né, na posição que ele tá um pouco mais preocupado, cada dia que passa um pouco mais pressionado, né Sim. mas as pistas da Europa agora que ele conhece melhor é eu podem acho que... favorecer ele é, eu espero que ele consiga realmente mostrar a velocidade que ele tem e realmente isso vai deixar bem claro qual que é o potencial dele se ele não, não performar agora no meio do ano aí realmente, mas colocar o Ricciardo no lugar dele é trocar seis por meia dúzia nesse caso, entendeu? Tá. Se for dar uma oportunidade, se tiver que tirar, realmente, bom, realmente ele não não é bom para essa posição, a gente tem que botar outro piloto, cara, que você pegue alguém da Indy, da Fórmula 2, de alguma coisa para fazer uma coisa diferente. Concordo com você, se fosse no final da temporada, onde você tem um pouco mais de tempo para você se preparar, até se preparar mentalmente, não no meio do ano tira um, hum. coloca o outro e daí o novo o, o piloto novo que nunca andou no carro de Fórmula 1 precisa performar imediatamente. Por isso que eu tinha sugerido o Ricardo. Mas é, na, nesse caso eles não estão tirando alguém para performar, para botar um, eles estão tirando porque como? Eles vão tirar o De Vries para colocar outro que vai ficar não, em 15o, 16o, não, mas não eu, eles mas... querem outro para fazer frente ao Tsunoda e, e tentar marcar não, pontos em todas eu, as corridas. Eu, já que você tá trocando no meio do ano, você coloca alguém que sei lá, que você acha que, ou. Que aí nesse ponto, né? Já foi. O ano já tá no meio do ano. O Ricardo a gente sabe que não vai fazer nada demais. A, a chance dele fazer nada demais é muito alta, porque ele tá parado há, sei lá, quantos meses. Aí você dá uma oportunidade para alguém. Vam, vamos supor que, sei lá, no meio do ano em diante da Fórmula 1, não bata o calendário com a Indy. É a gente. Tô, eu tô inventando aqui, né? Que eu tô supondo que ele tem um piloto lá que é um. Um Red Bull Driver, sei lá, se o Palou fosse, por exemplo, entendeu? Pô, não bate isso nas semanas, a gente vai colocar o Palou. Por que não, entendeu? Tipo, você tá dando oportunidade de um piloto que merece, que tá indo bem em outra categoria. Tudo bem, o cara nunca andou no Fórmula 1, isso aquilo, mas é um piloto que talvez é, um, é legal ter, dar a oportunidade. Você dá a oportunidade para o Ricciardo, ele já teve a oportunidade dele. Ou pega um cara da Fórmula 2. É o cara que o, esteja andando bem. O que estão comentando, o próprio Helmut Marco disse numa declaração que ele tem dois caras na frente nessa feira do Ricardo, que ele não considera o Ricardo, a última declaração do Helmut Marco. Ele coloca o Leon Lawson, que hoje está na, na Super Fórmula do Japão, e foi terceiro colocado na Fórmula 2 no ano passado. E também ele colo, considerou ali, talvez aí sim, o ano que vem, o Iwasa, que hoje é o terceiro colocado da Fórmula 2, o japonês também do programa Red Bull. Então, ele está considerando o, muito mais o Leon Lawson do que o, o Ricardo. Sobre o Ricardo, muita gente falou que ele foi para a Faenza fazer o teste do banco, mas tem duas considerações. Primeiro, que ele é piloto reserva da AlphaTauri também. Uhum. Então, se precisar entrar no carro lógico. da AlphaTauri, tem que ter o banco pronto. Sim. Segundo, com um jornalista, o Nate Saunders, que é um editor da ESPN nos Estados Unidos e é próximo ao Ricardo, ele foi para a Europa mais pro casamento da filha do Stroll, da Chloe. Do que para fazer o teste Coincidentemente ou não Na festa de noivado Foi quando ele teve a reunião com a McLaren Que ele perdeu a vaga na McLaren <laughs> Então foram duas coincidências Do noivado e do casamento Da Chloe Stroll Mas de acordo com o Nate A viagem para a Itália foi muito mais Para o casamento do que Mas já começa esse zoom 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 E os nomes citados Christian O Helm considera naquela linha de o Lawson e o Iwasa mais à frente do que o, o Ricardo. Não, eu acho que de repente ele, ele, ele tem razão nesse aspecto, mas eu faria essa mudança se, se eu fosse partir para direção de pilotos novos que, que tem zero de experiência com Fórmula 1 ou muito pouco eu faria essa, essa mudança no final do ano, eu acho que você uh, não está dando uma chance a mais para o Ricardo, você só tá gerando uma estabilidade dentro da Toro Rosso para terminar a temporada e o Ricardo, com a experiência que ele tem, ele sabe que ele está ganhando uma chance e ele sabe que se ele quiser ter algum tipo de futuro na Fórmula 1, ou ele vai ter que performar nessa segunda metade de ano, ou para ele é daí é game over para sempre. Uhum. Acabou a Fórmula 1. Então, eu acho que ele, ele vai acabar se colocando numa situação onde ele tem que sentar e acelerar e de repente ele vai encontrar aquela motivação. De volta, ele vai talvez até vender a casa dele lá de Los Angeles, sei lá o que, que ele vai fazer, mas ele vai tentar encontrar aquela motivação. Se fosse no final do ano, eu concordo com isso que vocês estão falando. Eu não iria de Ricardo de jeito nenhum no final do ano. Se, se chegar ao ponto de substituir o Nick na metade da temporada. Eu, eu Paulo. iria de Ricardo. Não, o Paulo, pior ainda, porque ele nem conhece as pistas, né? Ah, ele é bom, ele se vira. Não, ele é ótimo. Tem simuladores hoje em dia. Não, mas é um pouco diferente, porque, ok, você anda no simulador, você chega lá, daí chove num treino, daí no outro treino já tem que fazer uma simulação de classificação, daí entra na classificação q um, q dois, q três, A batata Paulo. tá assando. Fala. de todos os pilotos da Indy, eu já falei isso aqui em outros programas, a gente vai falar de Fórmula Indy no programa também hoje, mas eu concordo com você. para mim, se tem um cara da Indy pronto para assumir um Fórmula 1, é o Neil Newgarden na Williams no lugar do, do, do Logan Sgt. Ô, louco! Mas aí eu acho loucura. O, e porque o assunto o Williams, o Christian tocou o assunto, aliás, pra, pra colocar você na conversa aqui, pode opinar também no chat. Eu sei que muita gente na nossa primeira exibição já tá colocando ali, o Nelsinho vai mandar mensagem no chat também ali agora pra colocar. Se você acha que tem ter essa, essa substituição do De Vries ou não, se o Ricardo é um bom nome ou não, se pode ser um Leon Lawson, um Iwasa, eu me atrapalho com o Iwasa do Japão, e tá com bom. certeza muita gente que Entre esses falando, dois a Red Bull. Entre Lawson Exatamente. e. Exatamente. Isso. O, o se Yuya, por acaso a gente chegasse nesse ponto. Não, o Iwasa, é, é. ele só poderia assumir no ano que vem, porque ele não tem a super licença. Mas entre, por exemplo, Lawson e Ricardo, eu iria de Lawson. Pra agora, Alpha Tauri. agora no meio do ano. Eu não tiraria o De Vries. Eu deixaria o De Vries até o final até o fim do, do ano, ano. até não, o fim do ano. Tudo bem, daí eu acho que tá todo mundo na mesma página. Eu deixaria o De Vries. Eu também faria isso e daí no final do ano, se o Nick não performar, se ele realmente não tiver condições para continuar é, lá na Alpha Tauri, daí daí de repente você partir para outro piloto Red Bull que tá subindo a escadinha. Isso se a Alfa Tário não for vendida, que tá uma conversa que o novo, o novo CEO da, da Red Bull quer se livrar, porque a, a Tauri tá perdendo muito dinheiro. Mas isso daí já tinha, acho que no, no ano passado. As conversas não começou agora. Eu, mas alguns meses um, atrás. Não, um... mas o, no, o novo, esse novo novo CEO da Red Bull, ele. A, a Tauri está tá consumindo muito dinheiro e. E eles estão querendo vender, e é, o, o que eu recebi aqui também foi que era uma equipe do Cazaquistão que ia comprar, só que tinha muita suspeita de ser dinheiro tá. do Mazepin, e aí tá. seguraram, por enquanto, não deixaram fazer a venda. Acho que ia ser uma venda de 900 milhões de... Inclusive a gente recebeu um super chat na semana passada sobre isso, o Sonic mandou a mensagem aqui. Vocês têm informação de quantas equipes se inscreveram no processo de escolha da FIA? Tinha esse grupo do Cazaquistão, uhum. a Andretti... Era que, que, que era o grupo que estava se inscrevendo no nome da high Tech que é uma isso, equipe de Fórmula 2. exato, era a é. Hightech, o grupo do Cazaquistão, né, nessa equipe, e a Andretti eram as equipes, e tinha um terceiro grupo interessado também para entrar, uhum. mas são os três que possivelmente estariam na, nesse processo de escolhas de equipe que a FIA quer fazer, que se vai ter ou se não vai ter, Aí é outra coisa. Mas você, Christian, falou sobre um assunto. Ah, só um outro assunto. Com certeza já estão pipocando nos nossos, nossos comentários. Momento: sou brasileiro com muito orgulho, com muito amor. Ah, e o Enzo, que o Enzo também é um piloto da academia Red Bull. Mas pegando aqui: a gente está gravando o um programa hoje, 15 de maio, Tá indo para exibição dia 16 de maio. E spoiler daqui a pouco para você. <laughs> é... Nesse momento, o Enzo. É o Nuno colocado no campeonato e o Asa é o terceiro, então nesse momento a gente considera o próprio Helmut Multimarketing, considera o desempenho do Oasa melhor do que do Enzo então, até de super licença e tudo mais, então nesse é, momento tá, a cotação tá melhor Tá cedo o campeonato da Fórmula 2, né o Enzo teve um, um começo que não foi, não foi ideal, não foi o que ele imaginava tem muito chão pela frente aí no campeonato da Fórmula 2, então a gente espera que ele, agora que ele fez o pódio dele voltou, uhum. tirou aquela aquele peso nas costas que ele tava acumulando agora vamos Torcer que as próximas corridas vão um pouco melhor, né? Não, ele não só fez o pódio como o, o primeiro pódio dele, como ele, ele quase foi pole. É. Mas foi, passou raspando muito, muito perto. Um, eu acho que se as primeiras provas do Enzo tivessem sido como essa última dele, ele, ele também estaria nessa briga. Concordo. Por, então, eu, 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 eu também acho que ele, ele seria um dos fortes candidatos a esse outro se é, a, a gente está especulando aqui né a gente já começou a meio que fritar fritar não mas eu vou falar da situação difícil do Nick e, e a gente nem sabe o que, que, que realmente vai acontecer mas se o Enzo tivesse feito as primeiras uh, três corridas três quatro corridas igual ele tem feito o ano passado e isso uhum. igual o ano passado ou igual a última eu também colocaria claramente eu colocaria o Enzo também nessa lista Fórmula 2 que também corre nesse fim de semana lá em Imola Assim como também a Fórmula 3 Mas você comentou, Christian, de New Garden no lugar do Sargent na Williams Eu não sei se o New Garden trocaria a Penske para correr na Williams Eu também não, eu, eu, eu não faria isso Eu não faria isso, mas A batata do Sargent, de acordo com o um site alemão, o Sport1.de Tá fritando também Inclusive, hum. Toto Wolff tá querendo fazer uma movimentação para colocar o Mick Schumacher na equipe. Né? Ah, não. não lá, lá eu acho que a diferença é quase maior do Tsunoda para o De Vries entre Albon e Sargent. É, exatamente, e... exatamente. É que deve ter um, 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 um apoio financeiro americano muito grande por trás do Sargent. Você deve saber disso melhor do que eu mas a, a diferença entre o álbum e o Sargent para mim desde o começo do ano uhum. tem sido muito maior do que o tsunoda mas e o álbum o é um piloto conce, conce, conceituado melhor do que o do que o tsunoda né Ok tá então tá. assim naturalmente aí você pega beleza tem o álbum que já é um piloto bom aí você pega um piloto que fez uma temporada de Fórmula 2 que é o caso do Sargent no e mesmo, de, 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 desculpa, e mesmo nas outras categorias, não é que ele foi <laughs> brilhante. É, é, brilha, exata, ele foi bom, mas uhum. que nem ele, sendo bom, tem outros 200 que também Aí, foram bem. E o caso da Alphataro é diferente, que você pega um piloto que é um piloto jo, jovem, que não fez nada demais ainda, tomou uma lavada do, do Gasly os últimos dois anos. E um piloto tem muito mais experiência do que o Sargent, né? Um piloto que já ganhou a Fórmula 2, que ele já fez a Fórmula E, ganhou também. Então, um piloto que tava esperando um pouco mais. Fez uma corrida no passado que foi super bem. Uhum. Então, ele estavam esperando mais dele. O Sargent ainda sabia que ele estava entrando porque ele era americano, porque tinha vários outros motivos, né? Preparado 100%, ele não estava. Então, com certeza vão dar duas temporadas para ele, eu não tenho nenhuma dúvida. Eu ficaria muito surpreso. Okay. Para o Sargent? É. Eu ficaria surpreso se não der se não não der um segundo ano. Aí talvez no meio do ano que vem, se ele não performar, aí trocariam ele pro, sei lá, por outra pessoa. Você acha o que Cristian Você acha que New Garden na Williams <laughs> Ah, sou, o New Garden Acho que é loucura trocar a Penske Não, eu acho Williams. que seria loucura, principalmente Porque ele tá numa situação muito estabelecida Muito forte Não só dentro da Williams, mas também a Penske. Dentro, desculpa, é, Não só dentro da Penske <laughs> Mas também dentro da categoria Lá nos Estados Unidos e, e ele é o piloto que mais vitórias Teve no ano passado Na Indy Mas que eu adoraria ver Ele acelerar um carro de Fórmula 1 eu gostaria. Todo mundo sempre acaba comentando bastante do pato, do palô, pato, palô, pato, palô. De repente, porque eles são jovenzinhos, né? Eles são mais novos do que é, o verdade, New Garden. O Garden ser seu filho. Continua. <laughs> e, mas, mas eu, eu, vendo as características de pilotagem do New Garden, eu, eu acho que ele seria um, um bom fit para a Fórmula 1 e eu, eu acho que ele teria. A motivação e eu sinceramente gostaria de ver um piloto americano performando dentro da Fórmula 1 do jeito que tem que ser feito. Interessante esse ponto de vista do Christian aqui. Você, claro, já está convidadíssimo a participar também, até no nosso Instagram, no Pelas Pistas 360. A gente vai colocar uma enquete ali se seria uma boa para o New Garden sair da Indy na Penske para ir para Fórmula 1 na Williams. Eu acho loucura, o Nelson também acho. O Christian já acha um bom negócio, mas. Não, eu acho loucura Eu não falei que é um bom negócio. Eu falei que eu gostaria uma curiosidade. Uma curiosidade. De repente ele consegue fazer algum acerto de empréstimo? Não sei, eu, eu tento umas três, quatro corridas. Se não der certo, eu volto para Penske. É, o campeonato da Índia acaba em setembro, né? Então, ainda. Quantas corridas de Fórmula 1 tem até o final do umas ano? Umas 50 ainda, porque a Fórmula 1 <laughs> tá com o um calendário gigante. De repente ele pode. ele Um pode treino for... livre em Austin, por exemplo? É que treino livre, Thiago, é muito pouco tempo para você conseguir. Por exemplo. No, no fim, um treino livre, em, em uma hora, você consegue dar o quê? Você consegue dar 15 voltas, 12 voltas, vai no máximo 20 voltas. É meio injusto até você julgar um piloto colocando ele dentro de um carro e falar: Ó, oh, sai aí, anda pra caramba em 20 voltas. Não é assim. Agora, eu, eu acho que se ele terminasse a temporada dele na Indy e daí ele fizesse alguns, uh, algumas corridas, né? o, alguns grandes prêmios, que, que ele ainda teria grande prêmio de Fórmula 1, depois de terminar a Indy, vai ter no mínimo mais cinco, seis, de repente poderia ser algo interessante. E ele fica sob contrato da Penske. Se por acaso ele fosse bem... É que o Roger não ia aceitar isso nunca, né? Mas se por acaso ele fosse bem, daí ele faria essa transição. Se ele não fosse tão bem, ou se ele não... Se sentisse confortável na Fórmula 1, ele voltaria para Indy, mas o Roger não faria isso, Eu até te, te digo por quê, né? Quem é que deu uma queimada em quem lá, no, lá em Miami? O que que a Fórmula 1 falou? Ah, e, é, então, a te, Fórmula 1 pegou, então teve aquele é. bafafazinho. É óbvio que o Roger deve estar tá mais puto ainda <laughs> com, com o pessoal da Fórmula 1. Eles pegaram uma, acho que é uma frase, um slogan da Fórmula isso, Indy isso, e colocaram isso. que a prova de Miami era aquela, a Fórmula 1 era, pegou, sei lá, a capital mundial da velocidade, alguma coisa, um slogan da Fórmula Indy. E a Fórmula 1 usou a frase na, lá nos Estados Unidos. Algo que é, era a corrida, eu acho que, mais importante. É, eu vou do... pegar aqui a frase exata, mas teve essa, esse bafafá todo, sim. Aliás, eu, eu sempre achei interessante, porque quando a Fórmula 1 foi correr em Austin, não sei se foi no primeiro ou no segundo ano, assim, era no mesmo fim de semana, da, teve uma vez que foi no mesmo fim de semana da final da NASCAR, e o outro foi o mesmo fim de semana do Grande Prêmio do Texas da NASCAR. O Grande Prêmio, da etapa do Texas da NASCAR. Que é assim, é no mesmo, mesmo estado, né? É. Austin e. Então eu achei uma, às vezes até a petulância da Fórmula 1 de chegar, não, vamos causar uma um dia na final, outro dia no mesmo estado ali, dividindo os eventos. Os caras chegaram com. meio com os pés no peito nesse sentido aqui, mas. não sei. Mas também, por outro lado, a gente tem que lembrar que a Fórmula 1 está se posicionando muito bem lá nos Estados Unidos. Só o fato deles, deles terem ido para Miami, já foi o segundo ano lá em Miami. É, é, é claro, bom, você estava lá, fizeram todo aquele bafafá lá em Miami. Miami uh, é, uma, é uma cidade que, hoje em dia, no mundo inteiro, as coisas estão acontecendo, mas mais importante que isso é a ida deles para Vegas, né? Então. É. Indo para Las Vegas, eu, eu, eu acho que o bafafá todo da Fórmula 1 em Las Vegas vai ser muito maior do que em Miami. Ainda mais aonde eles vão fazer a pista, né? Que é. Que é meu, é, é em downtown, não é aonde era na época que, que o seu pai foi campeão, que era um pouco afastado, era, sei lá, duas, três milhas mais. Não, era no não, estacionamento do no No Caesars, né? Não, tudo ah. bem, mas não é aonde vai ser agora. Não, é na Onde Strip. Vai ser no strip? mas o Tudo, Pelas é tudo bem, strip. mas o Strip é muito mais central. É, é, mas é, o no... Cisos Pelas fica no Strip. Não, mas era no estacionamento, é isso que eu quero dizer. É, atrás ah, do hotel. Ah, é que ele tem isso, uma prova exatamente. aqui em São Paulo, na Avenida Paulista. Isso, isso é. mais ou menos isso. É. então A frase é, esse é o maior espetáculo do automobilismo, que é o slogan da Indy 500. Indy 500. É. Hum. Não. É, de, isso, daí eu discordo em gênero, número, falar que o grande prêmio de Miami de Fórmula 1 é o maior espetáculo... De automobilismo, nossa, eles estão eles bem por fora. Então, pega quem falou isso daí e manda eles irem pra Daytona pra ver a prova de NASCAR, manda eles irem lá pra é, Indianápolis pra, pra assistir Mas uma prova em de. em termos de, de celebridades. Não, isso é que... outro assunto. É. Agora, falar que a corrida é o maior espetáculo de automobilismo, não. Mas é, foi um negócio ridículo tanto de celebridades que okay. é, é um negócio assim que. Tudo bem, é... mas você tá lá para correr ou você tá lá para fazer bafafá? A Fórmula 1 tem a parte de mídia que eles querem fazer bafafá, né? As equipes estão lá pra correr. Aliás, você eu... tava lá, Nelson, né, você pode até falar melhor do que a gente, porque eu vi alguns vídeos e muita gente do meio da Fórmula 1, e não tô falando de, de gente fraca no meio da Fórmula 1, tô falando, por exemplo, Coulter, que eu acho até meio ruim de festa o Coulter, mas é um cara com 12, 13 vitórias. Uh, Jack Stewart teve que passar por um constrangimento para bater um papo com o Federer, ali, tipo assim, é que, um é que tricampeão. O, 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 a Fórmula 1, obviamente, é uma cultura nova nos Estados Unidos, por mais que, né, desde uhum. a época do meu pai né, tenha ido para lá, essas celebridades novas aí, quatro, três anos atrás, não sabia o que, que era a Fórmula 1, né? Então, automaticamente, os seguranças também não fazem ideia do quem que é quem, né? é um esporte relativamente novo para todo mundo lá, então realmente teve um pouco disso, né? Os, os seguranças barrando, empurrando pessoas que eles não fazem ideia de um Jack Stewart da vida, de Martin Brundle que tentou pegar, é. fazer entrevistas que não conseguiu, é realmente porque eles não fazem ideia. O que eu acho que uma coisa que eles erraram um pouco é que beleza, que aí com sua segurança pode, mas na hora do grid vai só celebridade, o segurança fica para trás, entendeu? Porque fica um pouco demais. Acho que devia ter, no mínimo, vou chutar por baixo, devia ter uns 30, 40 seguranças pessoais no grid. Chutando por baixo, entendeu? Porque é difícil de ver aquela, monta aquela aquele mar de gente, mas eu vou chutar de pegar esse nível de feather para cima, né? A feather tava acho que com seis seguranças. É. Então devia ter de 30 a 40 seguranças pessoais. Eu acho desnecessário de devia... ver... Das credenciais de que de, uhum. de, de, de já, já são pessoal, restritas, né? Bom, para para quê? O, o, o que que estão achando que vão fazer com o Federer num grid de Fórmula 1? Vão sequestrar ele hum. lá dentro? É meio ridículo, né? Isso daí é meio over, né? É. Então eu acho que não precisa dar a credencial para ele, deixa o pobre coitado andar lá no grid, falar com um, com outro, ver o carro. Não, quem para o grid vai sozinho, vai com seus amigos, vai sozinho. Não exatamente, na época de vocês de grid, por exemplo, era muito mais restrito porque a Fórmula 1 era comandada pelo Bernie. Não, mas, por exemplo ia Stallone ia num ah mas assim. era um ou outro tá. entendeu Stallone beleza ele é um americano só que ele é um cara mundial né é, eu peguei como ator assim é, mas você pega a maioria desses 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 é, os bling bling que estavam lá em Miami são caras que no máximo que eles vão, vou pro Bahamas, vão pra Jamaica. O que, que seria bling bling? Explica pra Não, não, esses, sei lá, não. não esses cantores. Não fica bravo comigo. Eu... Não, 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 é, essas celebridades estavam lá. Nem eu conheço o nome de muitos deles, entendeu? O DJ que, por exemplo, falou a frase. Os cantores, cantores a minha que... filha provavelmente conheceria. Talvez. Então. Ó, o cara que falou a frase foi o rapper El Deve ser. Se eu falar errado, gente, desculpa, até então eu não conheço. É o El Cool J aqui Eu é, não conheço não esse faço, cara. Eu não faço, não. É, se a gente ouvir a música, talvez, Sim, a, gente, talvez a, música a, gente faz, a gente não Você não sabe é. quem é o El El o Jay. Não. Não? Não. mas o que a gente estava falando, antes você me atrapalha para variar. É... É, era sobre essa, ah, essa mas... época de você. Por exemplo, o Ronaldo ah, Fenômeno ia é, numa mas... prova. Não tinha. É, mas ele ia na prova de Barcelona, porque é. ele morava lá. É, mas as pessoas não tinham interesse que hoje em dia. Porque hoje em dia tem o interesse porque a Fórmula 1. Está num Orlofote maior ainda, e as celebridades querem ir, entendeu? Uhum. Naquela época a Fórmula 1 era grande, mas né, eu acho que se a gente comparar com o maior esporte do mundo, que é o futebol, né a Fórmula 1 deve estar tá muito mais próximo em termos de números do futebol hoje em dia do que na minha época, ou na época do Cris, entendeu? É, a Fórmula 1 deve estar. Tá. Eu vou chutar, tá? Eu, eu, são todos chutes aqui, mas ah. olhando assim, imaginando olhando números. Cara, deve estar pelo menos o que quatro vezes maior do que era na minha época em termos de números comerciais tá. e dinheiro que é movimentado da, da categoria, entendeu? No mínimo quatro, cinco vezes maiores. Não estou falando nem questão de inflação e tudo uhum. isso. Realmente o tamanho de poder, né? Você pega uma equipe igual o Fotário, sendo negociado por 900 milhões. A, quantas equipes foram compradas por nada na, na minha época que foi a aquelas a equipe holandesa na época a Spike não. teve ah, a Brown, na minha época Andréa moda sim, não mas aí que um pouquinho lembra maior. aquele carro preto então é. Andréa moda era uma lavagem absurda é. não, mas ah, ó, o, o Brown comprou a Honda por uma porque tem que ter aquela transição é. por uma libra lá sim. mas meio que assumiu as dívidas do negócio e é. vendeu para virar Mercedes exatamente e hoje em dia cara você não consegue cara com todo o dinheiro do mundo não consegue uma vaga lá é, as coisas mudaram muito o esporte cresceu muito então tem interesse de onde a, a Fórmula 1 vai de... Ter celebridades então, mas essas celebridades novas da Fórmula 1 que as pessoas têm ido, não tem ideia de cultura nenhuma, né? Um uhum. Jack Stewart, Imagina. sabem que é um Hamilton, é capaz de saber nem saber que é o Max Verstappen, sei lá. Não acho que, tirando o Max, o Hamilton, tem galera ali que não sabe quem que é. é o outro. Agora, você, você tava no grid na hora da largada, ou não, não? Não, fui. não? Não tava no Bom, pódio, você tava onde? Não, não eu você tava ali no, no box, pódio, tá? No... Não. Eu ia te perguntar: você acha que essas celebridades que foram lá pro grid realmente fizeram essa diferença, realmente impactaram tanto quanto tá todo mundo falando? Não, que valeu a pena mandar todas as celebridades, fazer isso, fazer aquilo. mas é ah, Porque a ou... Fórmula hoje em dia ela tem um departamento só para cuidar das celebridades. Que na, na nossa época, você falava Pasquale, ô Pasqualho, o fulano tá querendo um passe, aquele Zé Mané. E aí era não, meio... você brigava com ele para conseguir um passe? Não, era ridículo o negócio, né? O que ele tinha de divertido de caixa dois naquela época? ele ele ter comprado umas 15 casas por aí, né? Mas hoje em dia não. Hoje em dia realmente você tem uma pessoa para atender as pessoas. Eles, sabe? Uma ah, beleza, vai vir um assessor, vai vir um segurança, isso, aquilo, tudo organizado. Nossa, época era um cara que que era trabalhava era o secretário do Bernie que devia ser o mesmo da sua época, não sei. Ele decidia, dedo. Ah, não, ele tem uma irmã bonitinha, vamos chamar ele assim. Ah, não, não é legal, vamos. Vocês vão jantar depois comigo? Vamos lá? Então tá bom, tchau. Era assim, tá. entendeu? Só que era muito nichado. Então, hoje em dia já não, o negócio é outra estrutura. Depois que a, que a empresa americana assumiu, hum, enfim. Mas uma coisa muito doida que eu acho que tem a ver um pouco com isso, Cristian, com a sua pergunta pro o é em relação ao novo público. A Fórmula 1 está muito preocupada com o um novo público. Os Cabeça de gasolina, que nem a gente, o pessoal que tá acompanhando o podcast, é, a gente tá muito preocupado com a corrida. E acho que hoje a Fórmula 1. Tá, por exemplo, esse o rapper que a gente falou, a gente não conhece. Mas esse rapper deve ter tipo 5 milhões de 200 milhões de seguidores. seguidores que aí o cara, pô, olha só, o cara tava na Fórmula 1. Pô, o que, que é a Fórmula 1? Ah, uma corrida legal. Pô, ó, que bacana esse negócio aqui. Então, ele tá tentando. são fomentando uma nova base, que na época do Bernie a preocupação era. Outro público, o Bernie queria um cara podre de rico para poder fazer um negócio, para poder fazer isso. Então acho que o engajamento da forma Não, eu tá acho mudando. que você tem um ponto aí, Thiago. ainda mais nos Estados Unidos, né? Porque culturalmente, é, automobilismo nos Estados Unidos é bem diferente do que automobilismo lá na Europa. Então, olhando por esse lado, eu acredito que sim, mas voltando aquilo que a gente tinha comentado há 10 minutos atrás, virar e falar que Miami é o maior espetáculo de automobilismo do mundo. Uau! <laughs> tipo, uma corrida que fizeram em volta do hard rock, que venderam o quê? 70, 80, no máximo 100 mil ingressos, comparado com uma Indy 500 que existe desde 1900, que todo ano tem entre 300 a 400 mil pessoas assistindo. Não vamos nem falar. Do espetáculo em si, eu, eu acho que é, são duas coisas bem diferentes. E nem deu sold out, nem vendendo... Ah, também todas é o as... ingresso é. mais barato de arquibancada era mil dólares. Tudo né? bem, mas é. isso é outro problema, então venda por menos. Agora, agora, se todo é, mundo quer ganhar vender, dinheiro, porque não sabe quantos anos também Miami vai estar tá lá, porque daqui a pouco os promotores vão falar... Ih, a batata tá começando a assar agora, de repente a gente não vai voltar para cá daqui dois, três anos. Então a gente tem, tem que capitalizar uhum. agora, se a gente não capitalizar agora, a gente vai se dar mal. Então é óbvio que eles mandam o preço do ingresso lá em cima. E até fizeram uma liquidação ali, um, então, um reduzir o preço e não vendeu tudo não, tava meio caro. É, o, reduziram o preço. É, é, e não vendeu tudo não. Ah, só mais um detalhe sobre isso. A, a minha irmã, ela foi convidada pra um camarote lá do, do Pedal Club, que é um. O que que era? 10 mil dólares o ingresso? 30 mil. Uau! Eu, eu, eu juro que eu chutei 10 mil. mil achando que era um absurdo. Só que era era o Pedal Club que tava o Tom Cruise, tava o Vin Diesel, tá. tava. Shakira, Sei lá, tá. é Shakira. É. Esse aí, porque era de algum. algum Cara que organizou isso aí, ele tava vendendo a 30 mil e ele vendeu todos os, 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 os ingressos dele, os tickets dele. Wow. Os ticks dele. Não, o de Las Vegas, estão falando que acho que é 2 mil dólares o ingresso para Las Vegas. Bom, o, é, é o mais, é, mais barato. É o Sim. mais barato. É um absurdo de é, Las Vegas. É. Né? Meus pêsames pra quem pagou 30 mil dólares pra ficar uma hora e meia vendo um monte de carro passar lá na frente e, e entrar num lugar só pra ver e ser visto. Mas ok, tudo bem. Mas cara. ela falou que a comida tava boa. Ah, é. é o mínimo que eu quero. <laughs> bebida, bebida tava muito boa, a comida tava muito boa. <laughs> eu também te levo num monte de lugar aqui em São Paulo pra comer. E eu tenho certeza que a gente não vai gastar 30 mil dólares. Mas você vai beber comigo? Não, e eu não vou. Você vai vou beber te levar. comigo? você <laughs> beber comigo, eu ou não louco? vou te levar pra comer um sanduíche. Você <laughs> vai beber comigo? Vocês podem tu... encher o saco do Cris aí, porque ele. Ele não consegue beber. Ele toma duas, aí ele já começa... Então, a, a gente tomou um fogo em Florianópolis. Sim, eu lembro você disso. Você lembra, eu então? Lembro. Isso, foi antes da S corrida de casa. Peraí, faz o não. seguinte, então. Saqueirinha de morango. Não, peraí, peraí. Aí. Segura essa história aqui, porque eu tive uma ideia genial. <laughs> Vamos aproveitar, então, fazer o nosso momento pit stop do programa de hoje aqui. No momento pit stop de hoje, a gente quer saber exatamente isso. Tipo, os bastidores, não os dos pileques do, do Christian Fittipaldi, mas assim... Como que é, por exemplo, pode até contar essa história que estava maravilhosa aqui do Pilek do, do, do Christian, mas como que é, por exemplo, é, esses eventos que vocês têm que fazer, às vezes com patrocinadores, jantares? Como que é essa rotina meio que fora de, das pistas de vocês, pilotos? Isso depende muito se é antes de uma corrida, se é pós-corrida, se é uma corrida de kart ou uma corrida de Fórmula 1, uma corrida. De alguma coisa. Se é um. Ele quer dizer se é uma corrida séria ou se é uma corrida menos tá séria. Tá bom, menos séria <laughs> ou séria. E se séria é... sempre é, né? Porque uma corrida é uma corrida. E depende do grupo de pessoas, né? Se é um... uma turma de novos empresários de uma empresa que querem se divertir junto com você, você se diverte com eles. Às vezes é uma turma de pessoas mais velhas, diretores, isso aquilo e tal, que estão mais sérios, aí você tem que ser aquele cara chato igual o Cris. Então isso vai muito. <laughs> Vai muito do né, do momento, né? Mas geralmente. Quais foram os últimos que eu fiz? pensar aqui. Ah, cara. Os lega... últimos porres? Não. <laughs> Isso Não, foi mas ontem, o... né? O legal é quando. Não, foi sábado. É só se olhar pra trás aí, ó. Não, foi sábado à Olha noite. Aí, ó. <laughs> ah, é. então. Sábado à noite foi pesado, porque acabou a corrida da Porsche, já teve show da Cláudia Leite. Eu já botei duas garrafas de novo fui com uma calça com os bolsos grandes lateral, botei duas garrafas de um lado, umas latinhas do outro de outra coisa. E foi animado. Foi animado. Foi bem animado. E na tua época, Cristian? Ele era chato, não bebia. Eu acho que ah, o último porra que a gente tomou, né? Onde que foi? Tem 15 anos já, né, Cris? Tá na hora de. Já 15 outro. anos? Você podia beber na época, já, 15 anos atrás? Já acabou de fazer 18. Ah, é? Olha aí. Uau, eu não lembrava que tinha sido tanto tempo assim. Mas foram tantas saqueirinhas assim, de morango? Foram duas. Duas? Duas, ele saiu engatinho. <laughs> ou três, vai. Quem tava lá, eu lembro quem tava lá com a gente? Bom, tava todo mundo do Brasil, né? Todos os pilotos. Mas foram umas três, eu sei que ele deu bastante trabalho. Quem é que tava mais lá com a. Eu acho que o... o Maldonado tava com a gente na mesma mesa, não tava ah, ou não? Não, lembro. Hã? Não lembro agora. Não, não. É, não, não lembro. Não lembro porque você tava de fogo, por isso eu não lembro. Então. <laughs> Ah, eu Thiago, eu acho que toda a época é óbvio que se, se a gente voltar para a época do, do, do Jack, Emerson, hum. enfim, final da década de 60, 70, é, é claro que existiam as festas, existiam todos os piliques tudo eu acho que eu acho que faz parte daquele engajamento é, do, do pós-corrida e que eu, que eu acredito que todo mundo tem que ter até, até um momento de descontração para você conseguir aproximar. O, o, o potencial parceiro novo ou o parceiro existente ao esporte. E eu acho que isso sempre vai ter, mas a tendência é você aumentar cada vez mais. Um exemplo disso é aquilo que a gente estava comentando agora com as celebridades em Miami, né? Uhum. Parece que eles estão mais preocupados com as celebridades em Miami do que com a, com a própria corrida em si. Por um lado, eu, eu entendo isso, porque alguém precisa. Pagar a brincadeira. Então, se você comercialmente não se colocar numa situação forte, daí não tem a corrida, não tem absolutamente nada. E, e, é um eu, esporte comercial. Quanto é, mais dinheiro tem, mais patrocinadores você vai precisar, mais gente vai ter que estar tá envolvido e isso vai acontecer mais e mais. E faz parte do negócio, entendeu? Então, essa última frase, isso vai acontecer mais, mais e mais, eu também concordo com você. Eu, eu acho que cada vez vai estar tá aumentando esse. É, de repente, engajamento para você conseguir atrair novos patrocinadores ou você conseguir manter a, aqueles que já estão dentro da brincadeira. A sua época mais intensa foi a época de Fórmula 1 ou a época de Indy nesse sentido? De reuniões com patrocinadores? A, a época de Indy era eu acho que era mais intenso porque tinham mais patrocinadores envolvidos. Uhum. Por exemplo, se eu olhar para o meu macacão lá da Newman Haas, então toda semana eu estava fazendo praticamente algum jantar, alguma coisa para algum deles. Então, uh, também tinha o um, um envolvimento na pista, né? Que, que eles sempre levavam clientes, uhum. então sempre tinha jantar, uh, sexta-noite, sábado à noite, mas... Não tinha tanto pelique. E tinha, tinha um forte que que, que, que o Kral que o e, o, e, o, e o Paul davam sempre no final do ano, a última corrida do ano, até um certo ponto, era uh, em Laguna Seca. Daí eles fechavam um bar lá na praia, daí convidava todo mundo. Mas uhum. daí todo mundo ficava. Ficava meio torto naquela festinha e daí aproveitava que tava na praia, Fechava né? o contrato do outro ano. <risos> <risos> tá aí os momentos de descontração dos nossos pilotos no nosso Momento Pit Stop. Lembrando que se dirigir, não beba. E também lembre que a rede Pit Stop é a maior rede de autopeças do Brasil, com mais de 2.200 pontos de vendas espalhados por todo o país. É isso, pessoal. De volta do nosso Momento Pit Stop. Seguinte, relembrando para você que nos acompanha aqui, na próxima quinta-feira teremos um episódio Inédito, um episódio extra do Pelas Pistas, com histórias, curiosidades do Nelson e do Christian. Então, vai ter um episódio extra, um bônus para você que nos acompanha no Pelas Pistas. E, daqui a pouquinho, uma outra grande novidade para você. A gente vai contar aqui na parte final do programa. Então, acompanhe até o final, eu tenho certeza que muita gente vai gostar dessa nova novidade. Falando em gostar, em ganhar, pessoal, o bolão do nosso Pelas Pistas, Grande Prêmio da Emília Romana Fórmula a, 1. A propósito, desculpa aí que eu, eu ganhei de novo, foi mal aí. Na última corrida. Por que, que você ganhou? Não, porque eu acertei. É, ele acertou o Max, o Tcheco e o Pedro, E o Alonso no, no pódio. Eu... Ah, eu nem. Você colocou Leclerc no terceiro, terceiro? lugar. Terceiro. É. Uma vez tem que ganhar, né? Não, uma vez não. <laughs> Já é a segunda esse ano. Você que foi o último lugar, você fala primeiro. É... <risos> Polipódio. <risos> é. Cara, mais fácil, né? Quer dizer, eu acho que. Max. É, isso é Imola, né? Agora. É, Imola, isso. Ano passado foi Max, Pérez e. e eu vi. Max, Lewis. Leclerc. Não. Max, Leclerc. Não, não, peraí. A classificação, classificação. É a Ah, desculpa, desculpa. É. Classificação, Max. Pônei Max. É. Aí a corrida. Max. É, Pérez. Ah, Leclerc vai. É, ano passado o Norris, o pro pode ano passado, pra você ver como a McLaren tá indo pra frente e pra trás. Não, então vamos fazer assim: Max, Alonso e Pérez. Ó. Oh, Max, Alonso e Pérez. Eu vou na pole Max também. E não dá pra fugir muito, não. Eu vou, botar, vou se inverter, vou colocar Max, Pérez. Vou dar uma chance pro Leclerc. Deixei o terceiro lugar do Alonso pra você, hein? Olha aí. Como foi bonzinho. Max na pole. A corrida: Max, Pérez e Leclerc. Mesmo palpite com o meu, ô oh, louco. agora. E, uhum. Então faz. Se por acaso a gente acertar. Se por acaso a gente ganhar, a gente vai empatar, né? Ou eu ziquei você. Ou <risos> <risos> você no nosso chat nos comentários também pode colocar já aqui o seu palpite pole e pode pro Grande Prêmio da Emília Romana da Fórmula 1. O Grande Prêmio desse próximo fim de semana. Falando em fim de semana, aliás, em começo de semana também, Christian, vamos começar a preparação para as 500 milhas de Indianápolis. A partir de terça-feira, os primeiros treinos livres. No sábado, o quali e no domingo, o pole com o bump day. Mas antes, tivemos o Grande Prêmio de Indianápolis, a prova no circuito misto. O Alex, favorito do Nelsinho Palou, dominou ali a prova, 15 segundos de vantagem. Uma prova mais uma. Não, me lembrou bastante da última corrida do ano da Indy. Isso, só que em, em lagunas que ele meteu 30, 30 segundos. É. 30 segundos em todo mundo. Agora, esse final de semana foram 15, mas ele ele praticamente dominou a prova inteira, principalmente a parte final da corrida. Né? Na parte final, a hora que fizeram a última parada, quando todo mundo voltou para a pista, ele já estava bem mais na frente, conseguiu capitalizar em cima de todas as opções de pneus que. que... Uh, a Ganassi tinha feito, inclusive foram opções perfeitas e acabou matando todo mundo, né? 15 segundos na frente, numa categoria tão competitiva que nem a Indy, é uma diferença bem grande. É, e foi uma prova realmente que o Palou mostrou aquilo que a gente até considera, né? Assim, que acho que de da Indy o cara é o mais preparado hoje. O quê? Pra Fórmula 1, né? É, é isso que você tinha falado? É, você já esqueceu? Não, ah, tá. calma. Eu só tô reenfatizando aquilo que você falou. Não tem o que falar, o cara tá no momento dele Tá confiante, a equipe tá boa Tá tudo funcionando muito bem com ele E a McLaren teve um fim de semana bem interessante também Conseguiu colocar dois carros no pódio O Pato, no seu terceiro e segundo lugar Na temporada pro Pato E o Ross também é o primeiro pódio dele como piloto McLaren O que vocês estão achando do Rosenquist? Geralmente é, ele, ele classifica muito bem E nas corridas ele dá um pouco de macharré Essa corrida ele estava entre os seis, cinco primeiros a prova uhum. inteira. Então, ele, ele deu uma acendida nessa corrida. E foi a... quinto. E foi quinto. Agora, ele precisa continuar mantendo esse ritmozinho que ele, que, ele, que ele fez esse final de semana. Porque todas as outras vezes que ele tinha classificado, e foram várias, não foi uma ou outra, que ele tinha classificado entre os quatro primeiros, por algum motivo, na hora da corrida, ele dava uma macharré boa. Mas eu acho que se ele entrar num ritmo bom de prova. Definitivamente é um que tem bastante talento, uh, que já tem bastante experiência lá na Indy e que não só na McLaren, também já correu em outra equipe grande que ele já passou pela Ganassi. Então ele, ele já tem uma certa bagagem lá na Indy que ele pode carregar com ele é, e também transformar isso num, num, num piloto de, de um certo valor. Se ele conseguir capitalizar nas corridas, se ele começar a ficar andando de marcha nas corridas, daí eu, eu, eu acho que tem grande chance dele estar tá no, no último ano dele da Indy. É porque é um ano de contrato dele também. Ele é assim uma dança das cadeiras interessante na Indy rolando porque o Eriksson tá no último ano de contrato, o Grojean está no último ano de contrato, o Palou está no último é, ano de Ericsson, contrato. Mas o Eriksson nunca vai ter problema por causa daquele carro vermelho e branco. Né? Então, mas o problema é que ele quer que ele quer ganhar mais agora. Ah, tudo bem. Ou pode... ele quer pagar menos. É. <laughs> é, os dois. Ele quer ganhar, de acordo com o Sai nos Estados Unidos, ele quer ganhar como um cara vencedor de Indy 500. Ou seja, ele quer um. Não, que isso daí é, é completamente factível. Um... Ainda mais o cara ganhou. Querendo ou não, ele ganhou as 500 milhas. Eu continuo dizendo, eu acho ele bom. Eu acho ele ótimo? Não, eu não acho ele Você ótimo. Quem é melhor, o Rosenquist ou o Ericsson? Muito boa pergunta essa daí. Não, ah, tô perguntando mesmo porque eu não acompanho perto o suficiente. Então. Você tá mais próximo lá. Uh, uau, você estudou essa daí antes Não, de porque pra na casa. Europa, <laughs> então. o, no, na visão da Europa, o Rosenquist Isso. tem mais valor que ele. Nos Estados Unidos, agora, carros iguais, né? Indy, né? Relativamente iguais. Ele tem mostrado alguns resultados a mais, né? O Ericsson, porque na Europa ele é considerado, o Ericsson é considerado como um piloto pagante, né? Né, na Europa. Então. É... Ah, e mesmo na Indy, até agora também, né? Porque se assim, não é aquele carro um chocolate é... lá. É, é. Hum. é bom um... chocolate? Não sei, não como hum. chocolate. Por isso que eu sou magro bonitão, assim. Não, magro bonitão, não. Você tava <laughs> com uma pochetinha ali na <laughs> lá na estocar mas tudo bem. Mas... <laughs> o Ericsson na Indy ele tá mais constante. Do que o Rosenquist, sem dúvida nenhuma. Agora, se você colocar for analisar só velocidade pura de uma volta, eu de repente colocarei as minhas fichas no Rosenquist. Mas o, o, o Ericsson tem, mesmo quando o Ericsson classifica lá atrás, eu não sei se é um é. entrosamento melhor com a equipe, estratégia, o jeito que eles trabalham a corrida, o Ericsson termina sempre mais para frente do que o Rosenquist fazendo uma média. E, e também analisando por outro lado, né? O Rosenquist estava de ganasse. Ele se fosse tão bom assim, ou se ele tivesse passando por um período ótimo, o tipo, o tipo com certeza teria segurado ele. É, uma coisa que eu acho assim, eu concordo com o Christian, eu vejo, para mim o Eriksson é um cara que até o fim do ano vai estar tá brigando pelo título. Se vai ganhar ou não é outra coisa, mas acho que sim, ele... eu não acho. Até o fim do ano, acho que ele vai estar brigando pelo título. Não, eu acho que ele vai tá estar né? tá quinto, sexto, brigando pelo título. Não, ainda é. mais esse ano, que. Entrou, não tem o dobro, né? Entrou o Grojan na briga, é. o Pato tá sólido, o Palô, Então, eu, eu acho que esses, esses que claramente são mais talentosos do que. O Erickson, eu, eu acho que vão dar uma canseira bem grande pra é, é que a vantagem do Erickson, por exemplo, ele é o único cara até tá agora do campeonato, junto com o Pato, ele é o único hoje, que tem todas as provas no top 10. Então ele é um cara muito constante. Já tem uma vitória, então ele tá sempre ali pontuando. Tanto que hoje ele perdeu a liderança pro Palou, mas ele tá 19 pontos atrás. O que na Indy é totalmente próximo isso. Então eu acho que o Erickson, eu repito, é um cara que vai tá... Claro que assim, por exemplo, chega na última prova... Chances matemáticas, o cara é o sexto, mas tem chance. Tá, mas tá ali, tá brigando pelo título. Vai sair na mídia como um cara uhum. postulante. Mas o Rosenquist, eu acho que é um cara que tá. Tanto que o Rosenquist hoje, ele é agente livre, não é? ele tá aberto pro contrato dele, porque o Palou possivelmente vai ocupar a vaga dele na McLaren. Então ele tem algum lugar pra, pra correr. Uhum. Não, ele aí, tem que se virar. Tem que né? se virar, exatamente. Vai ele tem que, tem se virar. que arrumar alguma coisa, senão tá ele fora. provavelmente vai estar tá correndo de protótipo ano que vem. Vai estar hum, tá fora. É. E aí ele, o volta, de... ele voltaria para Fórmula E, pro, provavelmente. Você acha? Acho que sim. É o que falam lá na Europa? Não, porque a, a decisão dele era o índio ou Fórmula E. Então ele estava sempre entre os dois. É, porque acho que o salário é parecido que é um milhão de euros, né? Mais ou menos isso. Se ele voltasse para esse, acho que ele estaria guiando por qual equipe? Mahindra, qualquer equipe. O pessoal gosta dele lá. Hum. É, ele tinha uma vaga, entre aspas, garantida na Fórmula E, né? Para essa temporada, se o Palou tivesse saído, uhum. porque era, era da McLaren. A McLaren também, é. né? É. Mas agora, tipo, como é o último ano de contrato, Sim. já não tem essa garantia de, de, ir, de ir pra McLaren, uhum. mas como você tem essa informação da Fórmula E, que ele tá uma Sim. cotação boa uhum. no mercado. E ele deixou uma impressão boa na Fórmula E mesmo. Ele deixou? Tinha, o pessoal mas gostava dele. Mas é uma coisa, ele era rápido, mas. É. Faltava, faltava alguma coisa. Ia pra trás. Hum. É. Ganhou algumas corridas e tal, mas. Não sei. Quem andou para trás esse fim de semana, Christian? Foram as outras duas equipes grandes. A Andretti sofreu, já não foi aquela Andretti das primeiras provas, o próprio Grosjean acabou para trás, o Hertha foi o melhor piloto em nono, e a Penske também andou. Pô, a Penske deixou o McLaughlin sem combustível na última volta. O ano passado também, a, a Penske, o mês de maio, não sei porquê, não é que eles brilharam. E. O Roger Penske é dono de Indianápolis. Então é claro que ele gostaria que, que a Penske conseguisse dominar as duas corridas, né? A corridinha e a corridona. Um, esse ano não começaram bem na corridinha. Eu espero que eles consigam reverter esse quadro pra corridona. E a última vez que a Penske dominou o mês de maio foi em 2019, uhum. com o Pajeno, que eles ganharam uh, o misto e daí ganharam. Uh, a Indy 500, duas semanas depois. Vamos ver, mas é estranho, né? Alguém ou, ou uma equipe com a estrutura da Penske ter tomado o couro que eles tomaram, né? Eles não foram bem com nenhum dos três carros. É, O melhorzinho foi o seu piloto reserva da Williams, ali, o Neil Garden, que chegou em sétimo, o Power, décimo segundo, e o Big Mac, décimo sexto, tendo que fazer um splash and go na última volta ali para terminar a corrida. Então foi um fim de semana. Eu, eu acho que nesse caso eles de repente estavam contando com alguma bandeira amarela, alguma coisa, Ele, o, o, o Big Mac se encontrou numa situação difícil, eles não tinham nada a perder, então vamos dar uma riscada, daí aquela bandeira amarela não saiu e, e eles tiveram que, que entrar, como você mesmo disse, entrar na última volta, senão não teria nem terminado a corrida. Prova complicada também pro Elinho, 22 ª colocação, o Elio vai ter trabalho para essa Indy 500, hein? Eu vou falar o que eu já falei 10 e... vezes. E... <laughs> não, não, não. Eu continuo colocando a minha. É outro mundo. Você correr a temporada inteira, você correr nos circuitos mistos é completamente diferente de, de Indianápolis. Parece que. Indiana, As 500 milhas, né? As 500 milhas é uma corrida à parte, com toda a experiência que ele tem. Imagina, você pega Elinho e Tony, eles já, eles já largaram mais que 20 vezes lá, é muita experiência. É, é, já passaram vários cenários na frente deles, aonde eles sabem exatamente como atuar, onde eles sabem como posicionar o carro mais para cima, mais para baixo. Uh, situações de corrida diferente agora o carro tá escapando um pouquinho mais de frente, um pouco mais de traseira, mas se eu tiver um pouco de paciência e não mexer no carro para estragar o carro depois, eu vou conseguir capitalizar em cima disso. Então, são cenários que, que eu acho que podem favorecer tanto o Elinho quanto o Tony. E lembrando que o Elinho tá atrás daquela quinta vitória inédita, então... Ele vai ter uma motivação a mais. E o Tony vai ter uma motivação, porque, segundo o Tony, né, ele estava aqui <laughs> no programa, ele falou que é a última vez que ele vai participar das 500 milhas de Indianápolis. Então, é claro que quando você está também com esse mindset de ser. A última vez que você vai participar das 500 milhas de Indianápolis, você quer tentar sair por cima. A partir de terça-feira, terça, quarta, quinta e sexta, os treinos das 500 milhas de Indianápolis serão exibidos no Star Plus. No sábado e no domingo, lá na ESPN e no Star Plus, a gente vai ter a exibição, né, com transmissão em português das tomadas de tempo sábado da classificatório e no domingo vai ter o, o Poly Day, né? O Fast Six o Poly Day, e o Bump Day. Esse ano temos 34 inscritos para uma vaga. Então Sim. vão deixar um carro de fora. Um carro de fora. Aquele ah. ano do Alonso ficaram dois de fora. Dois de do, fora. Dois ou três. É, agora, agora, foram. Eu acho que foram foi mais de um. Com certeza. Não, não, com certeza foi mais, mais, mais de um. um é. hum. uh, então. O alonso bampado de uma Indy 500. O alonso bampado de uma Indy 500. <laughs> para você ver, né, é difícil, é complicado porque você consegue entrar na fila de novo para classificar e daí você classifica a meio dia, a pista tá numa condição, daí você vai classificar de novo às quatro da tarde, a pista tá bem mais rápida, então você tem que jogar com todas essas situações, com todas essas variáveis, né, daí... De repente alguém sai na tua frente, acaba batendo, causa uma bandeira amarela, daí, oh, desculpa, uma bandeira vermelha, daí até, até limparem a pista inteira, às vezes não chega na tua vez de novo de você tentar reclassificar, então você tá fora da corrida. E, e hoje em dia até que tá relativamente fácil. Eu lembro que quando eu corri, eu queria saber isso. Não, tinha 70 combinações possíveis para só largar em 33. Então eu estava inscrito no meu carro, no, no meu carro reserva e nos dois carros do Rob também. Só que se eu classificasse no carro titular lá do Rob Gordon, eu tiraria o carro dele lá da corrida. Então o, o, o que que a gente fazia? Eu, eu também tinha o carro reserva dele. Então na verdade eu tinha três chances para conseguir entrar na corrida. O Rob a mesma coisa, só que ao contrário uhum. ele estava inscrito nos dois carros dele e também no meu carro um, reserva claro que não estava no meu também estava no meu carro titular mas não ia tirar meu carro titular para uhum. ele entrar então estavam praticamente todos os pilotos desse jeito então eram muitas variáveis L lembra que o, o Emerson saiu do carro da Pens que acabou tentando classificar na Lola do Ray Hall e ficou de fora lá na Lola do Raynal e o Al Jr sentou num Reinhardt, que eu não lembro de quem que era Uh, o Reiner que também ficou de fora mas esse estava nossa bem mais lento do que precisava estar tá. a gente tinha que classificar 227 220 acho que 25 alto entrava na corrida ah. o o Al Junior estava 218 ah. 200 não ele estava muito fora e daí não tem nada óbvio não tem nada a ver com talento porque eu vou falar o que dele um grande campeão mas daí entrou o fator cabeça né Inclusive, nós temos uma grande história sobre esse tal de Bump Day de 95 no nosso episódio da semana passada com o Felipe Jafon. Ele conta uma fofocona bem interessante lá sobre isso. E toda essa prévia, esses testes de 95, você encontra no YouTube. Você consegue achar meio que até a transmissão do Bump Day e tudo. Você, assim, você já teve alguma pressão nesse sentido na tua vida, tipo de precisar classificar tanto para uma prova assim é, você já teve alguma prova que você teve que, que você tava é. meio que no limite de classificar para poder correr não nunca teve isso na, na minha carreira porque todas as provas você não, não tinha essa de ter mais carros do que tá. um, nem tipo mundial, que de tem, de kart, mundial de essas kart coisas, essas é. coisas sim. mas é outro tipo de pressão né uma coisa é você ser um empregado um contratado outra coisa é você tá correndo né um, um kart então na Nasca, de vez em quando, mas nunca passamos perto por isso, de, de não classificar. Na Daytona 500 você precisou fazer dual, o Christian? Que você não chegou a fazer Daytona 500, né? Não, não, então, precisei, mas eu já tava dentro da corrida. Já tava dentro? Eu já tava de Pelo por, carro? Não, pela minha classificação. Ah, é. se classificou no quali? No Exatamente. campeonato? Não, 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 não. Não foi por causa de pontos no campeonato. Tá. Foi pela minha classificação que a gente já tava... Vai, tinha que acontecer um, um milagre para a gente estar fora uhum. da corrida, então a gente já sabia que era praticamente 100% certeza que a gente estava dentro, porque se eu não me engano, é, eu nem lembro, mas ó, a, o, o, os carros que classificaram atrás da gente eram carros que deveriam ter classificado na frente da gente para colocar tá. o nosso carro numa situação de classifica ou não classifica, uhum. então a corridinha lá do duo foi mais ou menos irrelevante. Eu, eu acho que até tivemos um problema no meu primeiro pit-stop. Teve algum problema na hora de, de uh, uh, tirar a roda? O trenzinho da alegria saiu do box. Eu, eu fiquei. 4, 5 segundos a mais parado uhum. lá no box, daí eu fiquei andando sozinho, e, e óbvio que você andando sozinho lá em Daytona, você não faz absolutamente nada. E sobre esses treinos da Indy? Uma semana inteira de treinos na tua época, era um mês praticamente de treinos em Indianápolis. O que, que você acha de tanto tempo para treino assim? É, é muito. Então, Thiago é uma boa observação, é bastante tempo, porque é bastante tempo em questão de dias, né? Mas se você efetivamente for ver quanto tempo você tá andando. Todos os dias é, no circuito não é tanto tempo assim, porque tem um dia que chove, daí até secar a pista leva mais, sei lá, duas horas, uma hora e meia, três horas, dependendo da quantidade de água. Então você vai somando tudo, você acaba não, não andando tanto. Daí alguém bate, daí tem uma bandeira vermelha, daí tem track inspection porque alguém furou o pneu. Então, de novo, bandeira vermelha, para todo mundo no box, daí eles olham para ver se acha um parafuso solto lá na pista. Uhum. Tudo, e muitas vezes, acredite se quiser, eles acham. Tem dias que você, sei lá, você dá 10 voltas de manhã e 5 voltas à tarde. Além do que, você também quer arrumar teu carro para a corrida. Então, você quer experimentar, por exemplo, uma geometria de suspensão completamente diferente daquilo que você andou de manhã, você quer fazer isso durante o dia. E às vezes. Para você fazer essa mudança leva horas. Uhum. Então anda de manhã, dá uma sentida no carro, daí volta para garagem, daí troca o carro inteiro, daí sai, sei lá, duas horas depois. Só que na hora que você vai sair começa a chover, daí para tudo, seca a pista, daí você acaba andando de novo no final do dia. No final do dia às quatro da tarde a pista tá bem diferente do que estava de manhã. Só que às quatro da tarde não tinha vento, de manhã estava ventando, então o que, que é melhor, a mudança que você fez no carro ou a condição da pista? É daí que, na minha opinião, entra a experiência, faz uma diferença para os pilotos que, que têm muita experiência, que eles conseguem sentir realmente essas mudanças do carro em relação às mudanças climáticas e também em relação... Ao, ao contexto todo daquilo que está acontecendo na pista naquele momento. É isso, então nesse fim de semana teremos o classificatório das 500 milhas de Indianápolis, lá nas transmissões nos canais ESPN também no Star Plus. E no programa da nossa próxima semana a gente vai falar um pouco mais sobre o preparativo para a Indy 500 com o grid de largada. O Programa da semana que vem vai estar tá bem legal, viu? Vai tá interessante o programa. Então, semana que vem, pra mim, é a semana mais importante do ano. É aquela semana que esquenta não. tudo ali, para as duas principais provas. Não, de automobilismo, uhum. são as duas principais provas que tem. Não sei, sei lá se você pensa diferente. Hã? Não sei. Por quê? Por causa de Mônaco? Não, Mônaco e Indy. Ah, achei que eram 500 milhas de kart uma semana mais. <risos> <risos> bem lembrado. Não, não, bem lembrado. Não, é o, é o domingão, dia 28, é o domingo que você acorda e toma café da manhã em Mona, com almoça em Dianápolis e janta em Charlotte, né? Você acompanha a corrida. A bunda fica até quadrada de tanta corrida que você acompanha. C 600 milhas lá em Charlotte, coisa pra caramba Você correu ela também? Não. Não, não, não. não, não corri. Correu. correu? Não lembro. Depois eu pesquiso se você correu ou não. Não, não, eu acho que não. Eu acho que essa eu não fiz. Não. É. Não. não. porque eu entrei depois de Charlotte, exatamente. É. Não, essa daí eu não fiz. Não. Essa aí, ela, essa aí eu já narrei algumas. Uma, uma vez caiu a câmera na pista. Eles tinham feito um pré-corrida com uma câmera que tinha nos Estados Unidos, que era uma câmera que ela cruzava de uma ponta a outra da pista. Ah, eu lembro disso. Lembro disso. E o, o, o carro passou por cima de um dos cabos é, também. caiu é. o cabo. Mas, Christian, imagina se o pré-corrida da prova era só a câmera. Meia hora televisão falando da câmera, televisão falando da câmera, não sei o que. Dá tipo 50 voltas, cai a câmera na pista. Faz um rombo, acho que no carro do Harvey. Nossa! Sim, eu lembro. Pô, seis horas de corrida foi acabar duas da manhã. Foi um caos aquilo. Perdi voo. Foi um, foi um, foi um desastre. Foi um causas meus aqui também. Quem vai estar tá na pista esse fim de semana é você, Nelsinho. Né, Estocar de volta também aqui. Você esteve na pista na Porsche, mas antes da Porsche, como que vai estar tá o preparativo para Tarumã aí, da Estocar? Ele falou que ele conhece a pista que ele teve lá quando ele tinha 15 anos de idade. Ah, é? <laughs> Muito tempo atrás. Não, esse é bom. Não, mas... não foi tanto tempo atrás, não. né É, eu tenho, tô com 29, então, é, tem uns 15 anos. É, mais 29 19, de 20, carreira. 20, assim, exatamente. <risos> 29 <risos> é no teu sonho, né? <laughs> pois é. Tem Tarumã esse final de semana... É, faz tempo que a estoque não corre lá. Eu, eu nunca, nunca corri lá. Eu fui lá uma vez quando eu comecei a sair do kart e andar nos protótipos ou nos carrinhos. Andei num carro do, de um amigo do meu pai lá, mas faz muito tempo. E. Não, então vai ser legal. O, a nossa equipe, ela de Goiânia para Interlagos, obviamente, achou. Um setup muito melhor pro o nosso pneu, esse pneu novo, né? Que é essa montadora nova de pneu que a gente tá usando esse ano na Stock Car, que saiu, deixou de Cipirelli para Hankook, Então, Interlagos, nossos dois carros quer dizer, os quatro carros estão bem mais competitivos do que do que uhum. Goiânia. Então, tô animado. Tem o um fator eu não conhecer tanto a pista de Tarumã, mas a é, que ela é muito não, fácil, não, não é um fator. <laughs> É, eu, eu, eu sempre achei Tarumã bem mais complicadinho para andar de fórmula, tá? porque é rápido de, de fórmula do que de, do que de turismo. Turismo, você está meio limitado pelo gripe do carro, aquilo que o gripe dos pneus oferece. Bom, enfim, você corre lá e depois me fala. É, só isso, é isso. E aí, então, daqui a pouco a gente está indo, embarcando para Porto Alegre. E esse fim de semana da Porsche, você também estava lá na Porsche, né, Cristian? Vi que vocês postaram juntos no nosso Instagram, no arroba pelaspistas360. O menino andou bem? Eu passei lá para dar uns conselhos. Por que, que você não ficou para show? Eu passei para dar uns conselhos, só que ele não me ouviu e acabou terminando em quarto. Se ele tivesse me escutado, ele Sim. teria vencido a corrida. Você devia ter ficado para o show. Não, não, porque senão eu ia perder o outro show. Então eu tive que sair da pista para fazer... Ah, entendi. Não, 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 não para fazer... ESPN, Indy, né? O show foi a corrida ou minha narração? Fiquei <laughs> na dúvida agora. Eu acho que foi a corrida. <laughs> mas, não, eu queria ficar. Só que daí eu comecei a olhar no relógio e falei: meu, eu vou atrasar, eu vou atrasar. E de feito, né? De, cinco minutos antes de eu chegar, esse daqui já tava mandando o texto para mim. E aí, onde você tá? Onde você tá? Quase perdi. Ah, a corrida foi boa. É, mas o Roma levou um toque num no, no dos dele. dele. E... Aí acabou rodando por causa do toque. Perdeu uns 10, 15 segundos. Aonde que ele rodou? nas curva 6. A subida para direita. É... No, lar no, no laranja? No laranja. laranja. É. É, eu não sei. Eu... O pessoal tem mania de falar... No... Eu, eu fico brigando. Tem que falar o número da curva. que eu, os nomes até hoje eu confundo. Tem que falar o número da curva. A gente já tava num debrief, alguma coisa. Falando com o engenheiro. Tô dentro do carro. Você tá... Tava... Ele começa a falar o nome das curvas, junção, isso aqui. foi... Fala o número da curva, porque. Então, até uma pergunta interessante. Então, todas as pistas que você vai hoje em dia. Número. É sempre número. Sempre. Tanto no Brasil quanto lá por fora. Qualquer lugar. Tá. Número. Como que era com você? Não, eu acho que eu usei um pouco dos dois. Num... Mas, mas tem gente, por exemplo, ele acabou de responder que uhum. ele se sente mais confortável em termos de número. Mas tem gente que, sei é. lá. Não é. dá, é uma coisa ainda mais internacional. Você vê que um piloto vai falar para ele, um, tem um, um que gringo num... andando, e fala, ô, você tá na junção é, O cara fala, oi? Não, não, e... Junction. É, então, Junction. É... Junction. Mas não, é então, uma... Eu, eu acho que número é, é uma terminologia mais moderna do automobilismo, exatamente. É. E, e nome de curva, eu acho que é mais aquilo que usava se, sei lá, na não, minha o campeonato época... Não, regi era... é regional, você... você Sabe, você pega um campeonato de turismo que só corre em Interlagos, é uma coisa, beleza vão ficar falando do Laranjinha, da Junção do Bico de Pato, sei lá o que ah, então você sabe todas as curvas. eu sei os nomes, mas não, eu não sei onde sabe. fica ah, ah, você esquece narra é. na, na, uma volta em Interlagos dando os nomes nas curas, vamos lá, é. primeiro é o S do Sena só, Imagina depois a tem a 3 a 4, a 5, a 6, a 7, a 8 9, 10, aí tem a 0 e vem pra reta você sabe, Cristian? Acho que sim, né? então vamos lá <laughs> Vai. S do Senna. Tá. É, lago. É. Não, mas a Ah, não. Sol. Sol, Sol Lago, Laranja. Laranja. S. É, cotovelo. Isso é da época do Cotovelo. Então, Cotovelo. A bico do Pato? Não, isso é antes do Bico de Pato. Ah. Bico de Pato, mergulho, junção e daí café. Café. E daí termina a volta. Tá aí, olha só. Mas acho que tem uma coisa a ver com que muitos. Esse negócio de dar nome pra curva tá meio acho que em desuso, principalmente nesses autódromos. Mais novas aqui. Acho que no, no Brasil a gente tem os nomes de curvas. Mas, por exemplo, na Fórmula 1, a gente não sabe os nomes das curvas das pistas. Talvez a Silverson a gente lembre algumas. Tem ah, ali é, A Copps. É, tem Cops, Beckett, Beckett, Aquela oh, sequência de curvas. É. Uh, Monza tem a parabólica. É, é mas eu acho que são as pistas mais antigas. Talvez é. que na época devia ter nomes. Hoje em dia as novas não existem nada. Não existe disso. isso, não. não. Aliás, para saber em casa, você prefere curva com nome ou curva com número aqui? Você pode colocar nos nossos comentários, eu acho charmoso. Bom, como eu tô de fora, eu acho charmoso o nome das curvas. É, mas hoje em dia é tudo pelo comercial, né? Então eles estão... pensaram? Não, eles, eles esquecem no... esse lado do charme e tudo, e é um, dois, três e dinheiro no bolso. Olha aí, o, o Liberty Group me contrata como consultor aqui, porque ó, começar a colocar nome de patrocinadores nas curvas, já pensou? Curva Marca Tal. Curva da cerveja, não sei o que. Curva, já me. Daqui a pouco vai ter isso aí, viu? Bom, vai. Começa aí que eu tô esfregue em suas mãos. Tá que ansioso. Eu, não, eu, eu quero saber o que vai acontecer fim de semana que vem. É o fim de semana, não, semana que vem. Seguinte, Fã de Esportes. Muita gente pergunta no nosso comentário aqui, nos nossos chats, né? Pô, o programa é ao vivo, o programa não é ao vivo. A maioria dos nossos programas, ela, eles não são ao vivo. A gente grava o programa. A maioria não, todos, né? Todos até agora, exatamente. É. Todos os nossos programas até agora eles são gravados. Por quê? Porque, pra juntar a agenda dos nosso, de nós três aqui, não é fácil. Por exemplo, o Nelsinho tinha viagem essa semana, ele não ia viajar, ele não ia poder estar aqui no programa. Daí eu liguei pro Zach Brown. O Christian cancelou o treino com o Zach Brown. Tá até vendo se não vai ter que correr pro aeroporto ou não ali o Nelsinho. O Christian também tem as obrigações dele, eu tenho as minhas obrigações lá na ESPN, então que a gente vai E segundo o Nelsinho, eu ficar em casa comendo pipoca e assistindo televisão, vai continuar. Mas são boas obrigações. Um então... dia eu pretendo chegar nesse nível também. <laughs> Vamos deixar o Thiago falar? <laughs> Mas então, muito por causa de agenda, a gente não faz o programa ao vivo Porém eu sei que muita gente gosta de um programa ao vivo, que é a interação do chat Então, no próximo dia 23, conhecido como próxima terça-feira, às 21 horas Nós faremos o nosso primeiro Pelas Pistas ao vivo Senhor Christian Fittipaldi, Nelsinho Piquet Com uma outra grande novidade também Essa a gente conta ou não conta? Que que a gente faz, Cal? Conta Conta? Conta Conta tem certeza? Pode. Eu acho, tá não, acho melhor, não, hein? Cara, se ela autorizou, é... Não, se tá todo mundo curioso pra saber, então, semana que vem, a terça às nove da noite, acompanha eu a gente. Cara. Eu e daí queria contar. contar. Ah. Eu queria contar. Você acha que a gente deve contar ou não deve contar? Eu vou postar no Instagram. Só me seguir que eu vou postar. Tá aí. Vamos ver. Ah, vamos dar um teaserzinho. Você tá vendo? Eu ele, gosto. Já, não, ele já tá comercialmente engajado, né? então é eu vou postar, né? Não é no Instagram do Pelas Pistas, No né? meu. é no dele. dele. É. Então ele tá querendo ganhar mais followers, né? Não é isso? Pô, tô precisando de uns aí. Se alguém quiser, ó, arroba <laughs> Thiago Alvescarão meu aqui. <laughs> não, não falar, Vamos falar, vamos contar. O pessoal precisa saber. Tá bom. Espalhar a voz. Nós vamos para um novo estúdio também aqui no Pelas Pistas. Então esse nosso antigo estúdio aqui nós vamos deixar para um maior com mais recursos, com muito mais coisa. Então essa é a grande novidade, claro, muito porque vocês nos acompanham, nos seguem pedem mais programas, pedem mais conteúdos então, essa é a nossa grande novidade semana que vem então, terça-feira ao vivo, Nelsinho, cancela o Zack Brown <laughs> 21 horas na terça-feira, certo? Certo! Vamos ter novidades nos nosso cenário. estúdio, cenário coisas novas, coisas inéditas semana que vem vai ter o quê? Fórmula 1 para falar 2, 3. dois, ter... três, é, exatamente. Dois, três. Então, Enzo para falar na dois, Enzo, daí na o três, Bortoleto. o Portoleto e, e o Colé. E Tarumã, né? Tarumã do Nelsinho. Já todas as coisas prontas para Indianápolis. Tá, mas você vai para Tarumã para tentar ganhar um negócio, né? Você não vai para Tarumã para ficar de férias, que nem você fez lá em Santa Cruz, <laughs> lá no ano passado. Você quer né? apanhar aqui? É porque <laughs> quem tá no Spotify não vai assistir ele apanhando, né? <laughs> Certo? Então, ao vivo semana que vem, hein? Bom, acelera. Boa sorte pra você lá em Tarumã. Até o estúdio novo. Opa! E quinta-feira tem um episódio extra também aqui, um episódio bônus, quinta-feira, tanto nas plataformas de áudio como também no YouTube. Então, vamos falar um pouco mais sobre companheiros de equipes. Beleza? Valeu. Valeu, turma. Então, obrigado pela companhia. Deixa o like aqui. Se você gostou dessas novidades, pode deixar o seu like no vídeo. Se inscreva no nosso canal, no nosso Instagram, pelaspistas360. E o nosso próximo encontro, então, ao vivo, dia 23 de maio, terça-feira, 21 horas, com mais um Pelas Pistas. Valeu!